Olá, boa tarde. Olá, boa tarde.
Olá, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Dá filmar? Ando a filmar.
Pronto, mas eu hoje tenho um jantar, ela chama. Ah, é daquela das minhas. Anda, vai, mãe, anda, vai. Thank you.
Olá, boa tarde. Os jogadores de futebol, para a expressão preta, interna, para a fazer tal.
Yeah.
Não vai tirar, né? Paulo, isso. Vai tirar uma maneira.